Você sabia que usar sabão em pó do jeito errado pode até estragar a sua máquina? Então fica aqui comigo que eu vou te ensinar o jeito certo. Você vai precisar de 1,5 xícaras de sabão em pó e 2 colheres de bicarbonato de sódio. 3 colheres de detergente. Eu usei o de coco porque eu acho o cheiro uma delícia. E também 1 litro de água quente. Mistura tudo muito bem e depois coloca 500 ml de água fria. Continua misturando até dissolver todo o sabão em pó. E é só colocar em potes que você tem aí na sua casa. Eu não tenho aqueles específicos de lavanderia, então eu coloco nesses aí improvisados. Assim você transforma o seu sabão em pó em um sabão líquido super potente. E amiga, a sua máquina vai durar muito mais. Eu uso em cerca 2 medidas para uma máquina cheia. E fazendo dessa forma, você garante roupas limpas e perfumadas. Faz aí, amiga, e depois me conta o resultado. Amiga, e se tu gostou dessa dica, deixa de ser ruim, curte esse vídeo, comenta, compartilha com uma amiga, salva para não esquecer e republica. Beijos!